Olá pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo e hoje eu vou estar mostrando para vocês mais um acessório para o seu banheiro ou lavável. Esse aqui é o varal retrátil recolhível, ele é todo em inox e vem com essas duas peças. A peça principal, dentro dela já vem a cordinha com um mecanismo de uma mola que dá pressão e ela puxa a cordinha automaticamente. Para que ela não venha puxar a sua cordinha, é só apertar aqui essa parte aqui e ela não puxa a sua cordinha. Mas se você quiser aí que ela puxa a sua cordinha para dentro e guardando, é só afrouxar e soltar. Ó, soltou, ela recolhe totalmente a sua corda. Ah, lembrando, essa cordinha tem até 3 metros de corda. A outra peça aqui, pessoal, é onde vai ser fixada também na parede e vai ser encaixada a ponta da cordinha para assim ela ficar bem esticada, ó, dessa maneira. E aqui atrás a gente vai estar retirando essa pecinha aqui, é onde vai ser fixada na parede essa pecinha aqui e depois encaixada ela na peça principal. Para a gente retirar essa peça aqui, vai ser necessário a gente utilizar aqui uma chave de fenda para tirar essa peça. Tirou a peça, guardou ali o parafuso, retiramos aqui. Essa vai na parede e depois de colocada na parede, ela se encaixa dessa maneira. Aí você vai pegar o parafuso e colocar aqui e fazer o aperto. Então a instalação, pessoal, eu escolhi fazer aqui. Aqui já tinha um varal, então vou aproveitar já os furos do antigo varal que eu tinha aqui, que tem 2 furos aqui do antigo varal e aqui também 2 furos. Então a primeira peça que eu vou instalar vai ser essa daqui. Eu vou fixar ela apenas com um parafuso, porque os furos que já tinham aqui ela não combinou com os furos da peça. Então eu vou fixar ela somente com um parafuso mesmo, para não perfurar aqui o meu MDF e ficar totalmente marcado. Mas a instalação ficou dessa maneira, ele segurou bem com apenas um parafuso. Agora vamos estar colocando a segunda peça, fixando ela aqui na parede. Vou estar parafusando então aqui a peça. Perceba que não deu compatibilidade com os furos que já tinha do antigo varal, então por conta disso vou estar fazendo um aperto com apenas um parafuso com essa peça. Pronto, já fixei ela aqui. Coloquei aqui com a entrada do parafuso da peça principal pelo lado de baixo, mas você pode colocar por ela para cima, tanto faz. Ela vai entrar, o parafuso menor vai entrar aqui para poder apertar e segurar a peça principal aqui. Então vou estar fazendo o aperto aqui no parafuso para ela ficar fixa aqui onde eu escolhi o local. Pronto, já fiz o aperto, agora ela está segura ali. Agora é só liberar ali a cordinha, ó, afrouxando, e puxar a cordinha até a outra ponta onde você fixou. Lembrando que a cordinha tem 3 metros, você pode ver uma posição que dê até 3 metros e fixar ela aí a ponta até 3 metros. E depois é só apertar aqui para que quando você estender as roupas ela não venha puxar mais cordinhas e roupas abaixar. Depois é só afrouxar aqui, ó. Tirou da outra ponta e ela já vai recolhendo automaticamente e guardando a cordinha. Então esse foi o vídeo, pessoal, espero que tenham gostado. Se gostou, se você já é inscrito no canal, deixe seu like. Se você ainda não é inscrito, se inscreva e compartilhe com seus amigos. Valeu e até a próxima!